Meus irmãos, a paz do Senhor. Amém. Glória a Jesus. Quero já iniciar a minha fala dizendo como eu estou feliz de estar aqui com vocês. O Senhor, Ele prepara momentos especiais todas as vezes que eu venho a este lugar. E a minha alegria de estar aqui com vocês não é porque eu vou ser honrado em estar ministrando, mas é só de poder cultuar com os irmãos. Eu já me sinto alegre porque, como bem disse o pastor Glauco, tem culto que a gente vai por aí que parece culto fúnebre, que se der um glória mais alto, o irmão do lado até quer brigar contigo. Mas aqui o Espírito Santo tem liberdade e isso me alegra. Digo que sou grato a Deus por estar aqui, porque se cheguei aqui não existe mérito, capacidade ou bondade na minha pessoa, é tudo pela graça. Sou grato ao Senhor pela vida do pastor Reinaldo, que nos fez o convite, sempre me honrando. Pastor Glauco também, pela permissão e nos ceder o altar. Que Deus venha abençoar a cada um dos obreiros aqui presente também. Já peço que intercedam por mim. E quero fazer menção da tua vida, porque segunda-feira de tarde você poderia estar cansado e estar na tua casa descansando, mas você venceu o cansaço e a preguiça, rompeu por estas portas e veio até aqui, e se veio, veio para dar glória ao nome de Jesus. Abra sua Bíblia comigo, livro do profeta Ezequiel, capítulo de número 1 e verso de número 1. Eu confesso que estava com outro sermão em mente, mas no decorrer do culto, o Senhor colocou no meu coração esta mensagem que tenho há muito tempo. E Ele disse: Gabriel, é ela hoje. Eu falei: mas é ela, Senhor, isso tudo aí outro. Ele disse: é porque você não fala o que você quer, você fala o que eu mando. Então, Ezequiel 1 e versículo 1 também. Glória a Jesus. Se você vê que a pessoa ao teu lado está sem Bíblia, se aproxime dela, façamos a leitura junto. Ezequiel 1 e 1. Os irmãos encontraram, amém? Glória a Jesus. A minha tradução diz assim: ora, sucedeu no 30º ano, no 4º mês, no 5º dia do mês, enquanto eu estava entre os cativos junto ao rio Quebar, que os céus se abriram e eu vi visões de Deus. Ora, sucedeu no 30º ano, no 4º mês, no 5º dia do mês, enquanto eu estava entre os cativos junto ao rio Quebar, que os céus se abriram e eu vi visões de Deus. Os irmãos podem se assentar, dando glória ao nome de Jesus. Eu quero crer que tem um povo pentecostal aqui comigo esta tarde, amém? Glória a Deus. Eu também sou muito pentecostal, não precisa de muito para perceber. Só que o povo pentecostal não se movimenta por barulho, nós somos guiados e movidos pela palavra. Então eu vou pedir para você prestar bastante atenção e entender aquilo que o Senhor quer falar. Conforme você presta atenção e entende, não eu, mas o Espírito Santo, Ele ministra no teu coração. E aí, quando o Espírito Santo ministra, é com você e com Ele. Quem quiser chorar, chore. Quem quiser pular, pule. Quem quiser correr, corra. A casa é de papai e você tem liberdade. Os irmãos estão comigo, amém? Glória ao nome de Jesus. O povo de Israel era um povo específico, um povo tratado de maneira diferente, justamente pelo motivo que o Senhor estabeleceu aquela nação. Se nós formos observar ali no livro do Êxodo, depois que o Senhor os retira do Egito, ali no capítulo 20 o Senhor deixa bem claro que aquela nação seria responsável por anunciar o nome do Senhor às demais nações. O que nós vamos ver é que o Senhor os convoca e diz que queria uma nação que servisse para Ele como uma nação sacerdotal, justamente para que nesta nação fosse ali um espelho da glória do Senhor para toda a humanidade. O Senhor diz para Moisés, para ele subir no monte, preparar o lugar e chamar o povo se recusa e não sobe porque teme a manifestação do Senhor quando este desce no monte. E o que nós vamos ver é que este convite que foi negado vai gerar para o decorrer da história da nação algumas complicações, porque diversas vezes o Senhor tenta se apresentar para eles e usá-los de maneira poderosa, só que a inconstância era marca daquele povo. Se você lê a Bíblia e já leu o livro de Juízes, você vai perceber que era um povo de fato muito inconstante.
gente que o Senhor tinha que diversas vezes intervir no decorrer do cotidiano do povo, para o povo entender que eles precisavam se voltar ao Senhor. A Bíblia vai nos mostrar que durante muitos reinados era necessário o Senhor sempre levantar um profeta ou levantar alguém que tivesse ousadia para corrigir a nação e trazer a nação de volta ao centro da vontade do Senhor. No entanto, todavia, o Senhor sempre insistiu, porque é misericordioso, ao ponto dele dizer que aquela nação era como a menina dos teus olhos entre as outras, uma nação especial, justamente porque era através daquela nação que viria o nosso Salvador Jesus Cristo para redimir a nossa história. Mas um marco que vai trazer sempre em todo o decorrer da história de Israel é a inconstância. Tanto que, depois que a nação se divide em Reino do Norte e Reino do Sul, o Reino do Norte é levado cativo pela Síria e o Reino do Sul, 100 anos depois, viria a ser levado pela Babilônia. Porém, antes do Reino do Sul ser levado, o Senhor levanta um homem, um jovem, um profeta por nome de Jeremias, para explicar o que estava acontecendo. Vai nos dizer a palavra do Senhor que um rei por nome de Josias, este último rei que seguiu a vontade do Senhor, que foi levantado em Judá, com aproximadamente 8 anos de idade, foi levantado como rei, com 18 anos, protagonista de uma das maiores reformas religiosas da história. Este corrigiu a nação e trouxe-a de volta para os caminhos do Senhor, restabelecendo o templo. Porém, após a sua morte, vem Jeoaquim, e este então contamina o templo com idolatria e também com ídolos. Então, neste período, o Senhor levanta Jeremias para dizer que a nação de Judá foi julgada, não aprendeu com a nação do norte, com a capital em Samaria, e assim como Samaria foi levada pelos assírios, a nação do sul seria levada por um reino que viria do norte. O Senhor estava dizendo: já que vocês não andam como eu quero, não fazem do jeito que eu quero, e não aprende que não tem outro jeito que não o meu, se fará necessário eu apertar e estreitar o negócio para vocês entenderem que eu ainda mando na terra. Em Jeremias, capítulo de número 18, vai ter um exemplo muito claro e objetivo. O Senhor fala para Jeremias: Jeremias, desce a casa do oleiro e eu vou falar com você lá. Quando Jeremias chega, ele vê o oleiro apertando o barro, e aí Deus fala: é assim que eu faço com a nação. Quando não está do jeito que eu quero, eu começo a apertar um pouquinho aqui, um pouquinho ali, dói, machuca, mas vai ficando melhor, porque quanto mais você aprende com Deus, mais parecido com Ele você fica. E um dos princípios de Deus é esse: Ele prefere te ferir, te machucar e te ver chorando, do que te perder para qualquer pecado, para qualquer negócio. O Senhor prefere estreitar contigo na terra, te apertar e te imprensar, para ver se você fica melhor, do que te perder para qualquer diabo, qualquer satanás, qualquer macumba. É por isso que eu prego para um povo que chegou aqui essa noite, que vê a prova, vê a luta, vê a guerra e pergunta: Jesus, por quê? Aí Jesus te responde: eu estou apertando e está doendo, mas é porque eu quero que tu fique melhor do que do jeito que tu estava ontem. Então, pela prova, pela guerra, pela dor, a gente não para, a gente dá glória. Está doendo, mas glória. Está machucando, glória. Está difícil, glória. Por quê? Porque é na dor, é na tristeza, é no luto, é na guerra que papai se apresenta na vida de crente. E Deus decide estreitar com o povo, que é para ver se o povo entende quem é Deus, porque com Deus não se brinca. Deus não é menino, Deus não é qualquer, Deus, ele não é Deus de aleatoriedade, Deus, ele não se deixa escarnecer. Esse papo de vir para segunda-feira dizer que é crente e depois sair por aí falando palavrão e brigando com todo mundo, Deus não brinca com essas coisas. Ou é com ele todo dia constante, ou não é com ele, ou você anda direitinho no prumo, ou ele vai ter que te apertar para ver se você fica do jeito que ele gosta. E eu nunca tive medo de pregar, e nem hoje que eu vou ter. Se tu tiver do jeito que Jesus não quer, se prepara, porque ele te aperta hoje à tarde. Ei, minha célula, se não tiver do jeito que ele quer, vai ficar. Se não tiver do jeito que ele gosta, vai ficar. Nem que ele tenha que apertar o vaso, colocar no fogo e fazer de novo. Mas Deus aperta com a nação. A Bíblia e a história vai dizer que, por volta do ano 500 antes da vinda de Cristo,
Nabucodonosor e o seu general Nebuzaradã invadem a Babilônia. Nesta primeira invasão, ele toma os príncipes, os filhos dos príncipes, os nobres e a alta cúpula de Jerusalém. Entre estes, Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego. 5 anos depois, ele invade de novo. E ele vai levar para a Babilônia uma segunda leva. Entre estes estão aqueles que serviam no templo. Só que a segunda invasão, ela é muito mais ousada. Porque Nabucodonosor, não obstante levar os servos da casa do Senhor, a Bíblia vai dizer que ele toma também os vasos de ouro da casa do Senhor para tomar vinho. A história nos afirma e nos confirma que, na antiguidade, todos os reis que se levantavam entendiam-se como divino. Os faraós se consideravam deuses. Os césares da antiga Roma se consideravam divinos. E a ideia que estes homens possuíam a respeito de si próprio é que eles estavam num nível de Deus. E quando Nabucodonosor invade o santuário, toma os vasos e depois pega os servos, era ele dizendo: eu invadi a casa do Deus de Israel, tomei os seus vasos e ainda estou tomando vinho deles, porque eu estou num patamar semelhante ao Deus deles, porque o Deus deles não protegeu a nação. O Deus dele deixou que eles fossem entregados. O Deus deles permitiu que eu entrasse, fizesse o que eu quisesse, tomasse os vasos, tomasse os servos e trouxesse para a Babilônia. Ou seja, eu sou superior, mais poderoso, mais potente. O meu exército é melhor. O meu calibre é superior. Só que Nabucodonosor não entendia uma coisa: não foi ele que invadiu, foi Deus que entregou. Não foi ele que entrou na casa do Senhor, foi Deus que falou: pode entrar. Tu tá achando que tu tá indo porque tu pode? Não, tu tá indo porque eu deixei. E mal sabe você, tu tá fazendo mal e eu tô te usando do jeito que eu quero. E aí, quando ele invade, ele tá pensando: estou tomando os servos do Senhor. Mal sabia ele que ele ia colocar o manjar na frente de Daniel. Daniel ia olhar para a cara do manjar e falar: pode pôr a carniça que tu quiser. Desse manjar eu não como, desse manjar eu não deleito e desse manjar eu não me envolvo. Porque quem é fiel, meu amigo, ele pode estar na Babilônia, ele pode estar em Jerusalém, ele pode estar no palácio, ele pode estar no monturo. Ele sabe quem ele serve, ele sabe quem chamou e ele não se vende. E essa tarde eu tô sentindo de pregar e eu vou pregar. Se você veio até aqui com tanta coisa para fazer, é porque você também não se vendeu. E para quem não se vende, tem um decreto de glória sendo liberado aqui. Tentaram comprar teu chamado, tentaram comprar teu talento, mas tu sabe quem foi que te deu. E se tu sabe, coloca a placa para Satanás saber: aquilo que Deus me deu não está à venda. Mas é Nabucodonosor que está pedindo, não está à venda. Mas é homem poderoso que está pedindo, não está à venda. Mas ele manda na terra e manda no inferno, e o meu Deus manda nele, não está à venda. Não negocio. E enquanto Nabucodonosor pensava que ele estava tomando os servos do Senhor, era Deus que estava colocando os profetas dele na Babilônia. Nabucodonosor mal sabia, mas daqui a pouco ele ia lançar 3 jovens na fornalha e o quarto ia descer para passear com eles. Nabucodonosor mal sabia, mas daqui a pouco a mão de Deus ia aparecer escrevendo na parede: Mene, Mene, Tekel, Parsim. Foi pesado na balança de papai. Porque enquanto o homem pensa que ele está pressando a Deus, Deus vira o cativeiro e diz: sou eu é que estou tratando contigo. Porque uma verdade é que tem muita gente achando que se pressionar o Senhor as coisas fluem do jeito que ele quer. Uma das características de Deus é a onipotência.
E onipotência significa que ele tem todo o poder. Quando Jesus é assunto aos céus, ele está antes disso falando com os discípulos, ele diz: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Se todo o poder está com ele, me diz, sobrou alguma coisa para outra pessoa? Tem alguém que é dono de alguma coisa? Tem alguém que manda em alguma coisa? Se todo o poder é dele? E por que tem uns homens nariz em pé que chega aqui na igreja e acha que vai mandar em alguma coisa? Por que que tem uns crentes que pensam, se o microfone não tiver na minha mão, não acontece? Se não for eu que dirigi o trabalho não flui. Rapaz, toma cuidado com isso, porque eu sei uma coisa: o Senhor é dono de toda a terra e da tua plenitude. Quem manda aqui é ele, quem prega melhor é ele, quem canta melhor é ele, quem para o melhor carro é ele, aqui quem batiza com o Espírito Santo é ele, quem remove o crente é ele, quem dá o brado de vitória, ele usa o profeta, mas quem dá o brado é ele, quem manda nessa casa não é homem, é o Deus Todo-Poderoso. E Nabucodonosor achando que os vasos eram dele, mas os vasos sempre foi do Senhor. E o Senhor começa a levantar os seus profetas dentro da Babilônia para mostrar que ele ainda é dono de todas as coisas. E lá estava Ezequiel entre os cativos, às margens do rio Quebar. Deus levanta Daniel no palácio e põe Ezequiel às margens do rio. As margens do rio eram um tanto complicado porque a Babilônia funcionava na seguinte forma: era uma colina, no alto ficava o palácio. Quanto mais você descia na colina, mais próximo você ficava da periferia, ou daqueles que nós chamaríamos de mais desfavorecidos socialmente. Aquilo que a história vai dizer como jardins suspensos da Babilônia era palácio, terraço, palácio, terraço. E quanto mais baixo, menos influência social você tinha, ou seja, mais pobre tu era. E enquanto Deus levanta Daniel e põe Daniel dentro do palácio, ele vê nas margens do rio Quebar um jovem Ezequiel na área da periferia. Porque uma coisa que a gente precisa saber é que Deus levanta profeta onde ele quer. E tem profeta que Deus põe no palácio, mas tem profeta que Deus põe no beco. Tem profeta que Deus põe no palácio, mas tem profeta que Deus chama é para a periferia. E vamos ser sinceros que o palácio exige algumas coisas. É o jeito de palácio, é uma postura de palácio, é uma roupa um pouco diferente, porque a Bíblia vai dizer que Daniel estudava e tinha facilidade para aprender. Então dentro do palácio se comporta como os palacianos. Só que Deus tinha um projeto também nas margens do rio. E aí Deus tem sempre um doido para levantar dentro da periferia. E na periferia, às vezes a gente não tem tanto estudo, mas a gente tem glória. Na periferia a gente não tem a melhor roupa, mas a gente tem a chamada no mesmo grau. Na periferia a gente não desfila que nem no palácio, mas a gente marcha como ninguém. Na periferia a gente talvez não tenha tanto dinheiro, mas tem um Deus que abre a porta do banco, fala pro gerente, abençoa fulano, abençoa ciclano, entrega na mão de Beltrano. Por quê? Porque Deus levanta no palácio, levanta, mas se ele quiser, ele levanta na periferia também. É por isso que aqui o empresário dobra o joelho e pede pra dona de casa impor as mãos pra orar. Chega em pessoas pobres e fala: ora por mim que eu estou precisando. Porque Deus, ele não olha se tem ou se não tem. Ele só pergunta: está disponível para mim encher? Recebe então. E essa tarde eu não estou nem aí se tem profeta de palácio, mas o Senhor convoca os profetas de periferia para marchar aqui comigo. Tocando para tocar.
periferia, achando que é do palácio. Fala mais baixo que teu glória está muito alto. Ah, vai ver seu lá, meu. Vai cair as máscaras hoje. Com licença, pastor Glauco. Chacoalha quem está do teu lado e fala: é palácio ou é periferia? Se tiver com muita frescurinha, vai pro palácio. Se tiver medo de dar glória, vai pro palácio. Se tiver medo de entrar na marcha, vai pro palácio. Mas se tu veio pra adorar, meu Jesus. Se tu veio pro glória e pro decreto, entra. Entra, entra. Cadê você? Cadê você? Entra. Entra que o guerreiro te chamou. O guerreiro te chamou. Cadê você? Cadê? O guerreiro te convocou pra guerra. Entra, entra. Ai, ai, ai. E põe dentro do palácio, só pra mostrar que ele é grande. É, Gabriel? É. Olha Esther, quem era Esther? Tava lá, no meio do povo, só que a rainha não teve juízo. Aí Deus pegou Esther na periferia e pôs dentro do palácio. E quem já tava no palácio foi envergonhado porque queria matar o profeta da periferia. Aí teve que passar com... teve que passar com o cavalo dizendo: eis aí o homem cujo rei se agrada. Chamou ele, tava no palácio, tomava o vinho do rei, comia a comida do rei, mas um dia o vinho não foi suficiente. Ele olhou e falou: eu não posso ficar aqui porque tem uma obra pra eu fazer. E aí eu te pergunto: papai te chamou pra fazer a obra dele aonde? Porque de repente espaço geográfico não é mais desculpa pra não fazer. Mas eu tenho que fazer minha faculdade, seja profeta lá. Mas eu tenho que trabalhar, seja profeta lá. Mas eu moro no beco, é lá que você vai ser profeta. Mas na minha frente da casa tem boca de fumo, traficante. É lá que é teu território, seja profeta. Aleluia. E Deus levanta quem Ele quer, aonde Ele quer, e para fazer a obra que Ele quer. Só que, assim como Moisés, às vezes a gente tem muita desculpa. E a gente às vezes negligencia aquilo que Deus tem pra gente. Porque foi perseguido, porque foi afrontado, porque foi acusado,
Mas Ezequiel estava nas margens do rio, na pior circunstância possível. E o peso é tão grande, se você for analisar o contexto, que entre os cativos que estavam nas margens do rio, um dos que tinha mais motivo para estar cabisbaixo era Ezequiel. Porque o texto deixa muito claro que ele era filho de sacerdote, ou seja, tribo de Levi, uma linhagem toda ela sacerdotal. Ele morava em Jerusalém. E em Lamentações de Jeremias, Jeremias chora por ver o estado que a cidade ficou. Ele diz: o filho foi separado da mãe, o marido separado da esposa, o cativeiro veio e destruiu tudo. Ezequiel crescia no templo, desde a sua mocidade sendo instruído e preparado para virar um sacerdote. Provavelmente com seus 12 anos já sabia a Torá e toda a lei. Provavelmente com seus 15 ele já recebia a autoridade dos sacerdotes superiores para ministrar nos cultos feitos no pátio. Provavelmente com seus 20 anos de idade ele já tinha recebido autorização para observar o propiciatório no lugar santo. E ele provavelmente estava se preparando para que com seus 25 anos ele fosse sorteado para entrar na linha do sumo sacerdote e quiçá entrar no santo dos santos e ver a glória de Deus. Só que a Babilônia invadiu e o sonho de Ezequiel de ver a glória foi frustrado, porque na Babilônia não tem pátio, não tem santo e muito menos lugar santíssimo. Na Babilônia não tinha nem culto. Salmo 137 vai dizer que eles penduraram a harpa, penduraram o saltério e diziam: cante para nós um dos cânticos de Sião. Não podemos cantar porque estamos em terra estranha. Ezequiel com saudade da presença que ele sentia no templo, Ezequiel com saudade da glória que ele nem tinha visto ainda, e provavelmente está assentado e em lágrimas e pensando consigo: o meu plano, o meu projeto de vida com Deus foi frustrado, foi quebrado, não tem mais como, eu ia ver a glória e não vou ver mais. Só que aí o texto vai dizer que ele estava assentado, os céus se abriram. Ele não viu a glória quando tudo estava dando certo, mas os céus se abriram sobre a cabeça dele quando ele pensou que tudo estava dando errado. Por que, Gabriel? Porque a presença do Senhor não está limitada a cenário favorável. É por isso que tem gente que às vezes está em luto, mas está no culto dando glória. É por isso que tem crente que está devendo e está precisando de ajuda, mas está no culto atrás da bênção. Por quê? Porque ele sabe, está tudo desmoronando, mas na presença de papai, eu sinto que eu estou bem. Eu estou pregando para alguém que parece que na tua vida nada dá certo, que parece que teus planos nunca saem do papel, que parece que você não vai vingar e não vai dar certo, e o céu me trouxe aqui para dizer: a minha presença te alcançou nesse deserto, a minha presença te alcançou nesse teu processo, a minha presença te alcançou nessa tua guerra. E quando os céus se abriram sobre a cabeça de Ezequiel, aleluia, ele começou a ver visões de Deus.
Era Deus dizendo: Ezequiel, o teu plano, o teu projeto de ser um sacerdote não deu certo. Mas tem problema não. Porque quando os planos dos homens começam a andar errado na terra, os planos de Deus do céu começam a dar certo. Quando o teu projeto começa a dar errado, Deus olha lá de cima e diz: deu errado. É o espaço para mim colocar o meu projeto em ação na tua vida. Frustrou-se o plano. É Deus dizendo: o seu se frustrou, para você entender que não é o seu, é o meu. Eu estou dizendo e pregando para alguém que fez projeto em 2019, mas aí 2020 veio pandemia, aí 2021 você disse: eu vou me fortalecer, aí veio a crise, aí 2022 começou e você está desde o começo do ano tentando empurrar o projeto e nada funciona. Aí você chega aqui e fala: Senhor, o que que é? É Deus dizendo o que está escrito em Provérbios: muitos são os planos do coração do homem, mas o que prevalece é o propósito de Deus. O teu plano tem que dar errado às vezes para você olhar para cima e entender: o meu plano não está dando certo, o que que eu faço? Entra no plano de Deus. Essa tarde Deus está convidando projetos frustrados para se tornarem projetos levantados. Essa tarde Deus está chamando você que planejou e deu errado para entrar no plano dele e ver tudo começar a dar certo. Porque a gente aposta e perde. Quem Deus fala é... Se... O plano de Ezequiel ser sacerdote, o plano de Deus, profeta. O teu plano: essa porta vai abrir aqui assim, eu vou entrar por ela, vou me estabilizar, depois eu compro o carro, depois eu dou entrada. Aí deu tudo errado, aí Deus está dizendo: não é por esta porta, vem por essa aqui, que é nessa que eu estou. Você fez plano e disse: esse pastor aqui não está dando certo, eu não estou indo com a cara dele, eu quero assim, ele quer assado. Aí você fala: eu vou mudar de igreja. Aí Deus vai lá e fecha uma porta aqui, outra aqui, e fala: não é para tu mudar, é para tu ficar, escute o meu projeto. Aí tu disse: eu vou parar de orar pelo menino, porque o menino não está me ouvindo, eu não estou conseguindo trazer ele para a igreja, eu vou largar de mão. Esse era o teu plano. Aí Deus chegou, inverteu tudo e disse: eu não mandei tu desistir, o teu plano não é bom, vem pro meu. Aí tu disse: essa vida não dá pra mim, é tristeza, é ansiedade, é depressão. Aí colocou 35 comprimidos na boca e disse: eu vou morrer. Aí o anjo desceu, deu um tapa nas tuas costas, tu jogou tudo pra fora. E Deus disse: morre nada, o projeto não é teu, o projeto é meu. Aleluia. Aí tu disse: domingo que vem é meu último culto à frente do trabalho, eu não faço mais, eu não quero mais. Aí tu chegou no último domingo, Deus mandou o profeta e falou: entrega pra tu ver se eu não te levo, porque o projeto não é teu, o projeto é dele. É uns crentes igual Jeremias no capítulo 20. Não falarei mais o nome dele e nem vou mencionar mais nele. Mas quando eu disse isso, um fogo queimava dentro de mim. E eu tô cansado de controlar esse fogo e eu não seguro mais. Porque Jeremias não era profeta porque queria. Jeremias era profeta porque no capítulo 1 papai falou: eu te vi, te escolhi no ventre de mamãe e te entreguei às nações como profeta. Porque o projeto não é teu. O projeto é dele. O círculo de oração não é teu, é dele. A igreja não é tua, é dele. A família não é tua, é dele. O menino não é teu, é dele. A filha não é tua, é dele. E só quando ele mandar tu largar o projeto é que tu sai. Se ele falou, permanece. Aleluia.
vai até o fim. Tem alguém que chegou aqui essa noite recebendo seta de Satanás na mente, dizendo: larga, desista, deixa esse projeto de lado, que esse projeto é falido, deixa esse plano de lado, que esse plano não prospera. E Deus me trouxe aqui para dizer: se o plano é meu, prospera, continua. Se eu disse que eu estou no meio do negócio, invista, que vai dar certo. Tem projeto de Deus aqui essa noite, xerebaia. Porque o céu está me dando uma graça para liberar, eu vou liberar, que eu não seguro. O Senhor está dando projeto na mão de alguém aqui. Ei, minha adoreceia. Ele vai te dizer o caminho, vai te dizer a porta, vai te dizer por onde entrar, vai te dizer por onde trilhar. E se Satanás se levantar para pôr barreira, ele derruba a barreira. Porque o Senhor está dizendo: eu entrego o projeto na mão de crente nessa tarde. Quem crê, pega. Quem crê, pega, pega. Quem crê, pega. É só quem crê, pega. Quem crê, recebe da parte de Deus. Niria rubia keri miarasayo. E de repente tem visões de Deus. E Deus diz: o plano é profeta na Babilônia. Na Babilônia não tem como ser sacerdote, porque o campo não é favorável. Não tem templo para ser sacerdote. A Babilônia precisa de quem então, se não sacerdote? Profeta. E para a realidade do povo, era necessário que o Deus levantasse um? Põe força nessa voz. Um? Profeta. Só que sacerdote é uma coisa. Profeta é outra coisa. A realidade acusa a necessidade. E a necessidade dizia: sacerdote aqui não é útil. O que é útil aqui? Profeta. Porque a função sacerdotal é uma, a função do profeta é outra. E aí Deus decide levantar Ezequiel como um profeta. Qual é a função do sacerdote? No livro de Levítico está muito bem explicado qual era a função de todos. Mas basicamente, para todos entendermos, ele tinha que preparar o tabernáculo, postumamente o templo, arrumar o ambiente, preparar o sacrifício e entregar a oferta. Seja lá oferta pacífica, oferta de bênção, oferta independente, entregar a oferta. Levar as petições do povo a Deus. Resumidamente, pegar as necessidades da terra e apresentar no céu. E qual a função do profeta? Deus precisava de alguém para falar, para ser porta-voz. O profeta sempre foi comparado com um arauto. Arauto era aquele que recebia o edito do povo, ia ou para a praça pública ou lugar público e pronunciava para a nação. O profeta recebia de Deus e passava para o povo. Ou seja, recebia do céu e distribuía na terra. O sacerdote pegava as coisas daqui e apresentava no céu. O profeta recebe as coisas no céu e entrega na terra. Deus dizendo: para a necessidade atual, vir a mim e clamar, às vezes não vai dar. Mas eu ir até você, Ezequiel, te dar o decreto e você entregar para o povo.
E esta mensagem é profética, e eu passo para ti, e você recebe dando glória. Você veio esta tarde como um sacerdote para clamar, para pedir e dizer: Senhor, manda vida, Senhor, resgata, Senhor, faça. E Deus, ele te toma no meio do processo e diz: a necessidade pede um algo superior. Tu veio como um sacerdote para clamar, e eu te levanto como profeta para entregar o decreto. Gabriel, não peguei. O sacerdote apresenta a petição, o profeta, ele entrega o mandato, ele entrega o decreto. Tu veio para pedir: Deus, resgata o menino, e Deus está te dando um decreto. Põe o pé em casa e profetiza: o menino já é teu. Tu veio para clamar: Senhor, abre a porta, e Deus está te levantando e dizendo: chega na frente da porta, bate o pé e profetiza: a porta já abriu. Qual é a mensagem? Tu veio atrás de uma necessidade, e Deus está te entregando um decreto. Pega! Pega, pega! Pega o decreto, pega o decreto! Erei, me andorece, era calabara, subiara, viara, maia. Deus está levantando o profeta na casa. Na liberdade do Espírito Santo, eu libero sobre a tua vida autoridade. Profetiza, profetiza, filho do homem, profetiza, profetiza, profetiza. Porque quando Ezequiel profetiza no vale de ossos secos, os ossos se levantam, e Deus ainda dá ordem de vida. E prega: Deus, da minha boca, eu vou colocar ordem de vida na boca de alguém aqui. O laço de morte vai quebrar, porque tem profeta se levantando na casa. O prato feito pela pomba gira vai quebrar, porque tem profeta se levantando na casa. O tambor da macumba não vai dar certo, porque tem profeta se levantando na casa. E eu nem sou doido de tentar contender, porque pastor Glauco falou, e eu afirmo: tem profeta se levantando na casa, e ele vai voltar, e você ainda vai fazer a festa. Pega! Abracamanda capatarebai. A manata papa canto que tata saiu e é. E minjore raia. A potua teu e abahai. Clopei. Porque quando um profeta chega, aquele que comissionou é como se chegasse junto. O profeta não é comparado a um arauto? Os editos diziam: aonde vai um arauto, ali vai o rei. Aonde o arauto pisa, pisa. Me ajude aqui, Gabriel. Profeta é mais ou menos assim, ó. Ele dá um passo e o rei vai junto. Ele dá outro passo e o rei vai junto. Ele dá outro passo e o rei vai junto. Ele dá outro e aí vai o rei. Ele dá outro e o rei vai acompanhando. E ele vai e o rei pisa. Onde o profeta pisa, o rei pisa também. É Deus dizendo: quando tu pisar na tua casa hoje, quando tu pisar na tua casa hoje, é tu pisando e o rei dos reis pisando também. É tu dando um passo e o rei dos reis dizendo: pode ir que eu tô entrando. Mas a depressão, pode ir que nós vai passar por cima dela. Mas e a doença, vai andando que ela vai ser derrubada. Eu quero saber se tem uns crentes que ainda acreditam nesses.
orar com o povo, pastor. Colocar o povo de pé, orar e eu já encerro. Pronto. Quero ver agora quem canta, Reinaldo. Fale pra mim. Ela tem aqui, mal, tem ali, ó. Escolha. Então vai, Gabriel, prepara aí, vamos. Quem choquer é vassa. Quem toma posse dessa palavra, se coloque de pé. Riad, Minjo, Teteke, Viasso. Mandou, Tete, Kiarossia, Errai. Vamos entrar em guerra agora. Círculo de oração, olhe pra cá. Todas estas guerreiras. Ai, sim, diz o Senhor, é tempo de entrar em guerra. É tempo de tomar espada e escudo na mão. O céu grita para minha alma e diz: Gabriel, manda essas guerreiras se preparar, tomar espada e escudo, porque é tempo de guerra. Se já orava uma hora, vai começar a orar duas. Se já orava duas, se prepara para orar quatro, porque é tempo de guerra, assim diz o Senhor. Tome a guerra da tua irmã para si, viu? Pergunte para ela como é que está em casa. Porque o Senhor me diz aqui na minha... Pastor, com licença. Porque o Senhor grita aqui na minha alma. Tem irmãs que dentro de casa enfrenta a peleja, mas chega aqui e não conta para as dirigentes. Pergunta, como é que está em casa? É tempo de visitar, fazer culto no lar e botar o demônio para correr da casa de alguém aqui. Convoca para a guerra aquelas que estão distantes. Põe no meio da peleja aquelas que você vê que não está chegando junto. Porque tem um demônio que vai cair na força do grito de guerra. Recebe a autoridade da parte de Deus. Com a permissão do pastor, vamos guerrear unidos. Pega na mão desse crente aí. Tepe calaço, minha névia. Antes do Gabriel cantar, você vai orar. Segura os instrumentos ainda. Segura, segura. Ele vai cantar no meio do clamor. Tem profeta aqui comigo? Vocês receberam a palavra? Então a gente vai clamar. E para clamar tem que abrir a boca. Eu não vou gritar no microfone, você só vai escutar. Tu vai clamar. Então, na liberdade do Espírito, remanto sévia, porque vai descer uma glória nessa casa. Fecha o olho aí quem pode. E comece a clamar. Vamos, clama. Qual é a causa? Clama. Porque espiritualidade não é barulho, espiritualidade é oração. Clama. Deus não emociona, Ele visita. Clama. Papai, é na casa de crente, desce agora. Papai, é decreto de vitória, assina agora. Pai, vai entrando em caos. Vai curando, vai libertando, vai renovando, vai batizando. Vai libertando agora, papai, todas as cadeias. Se tem corrente que prendia, cai por terra agora. Oramanara subia. Todo o trabalho, Senhor, do inimigo seja frustrado agora. Porque a tua igreja clama, ora, e eu creio no teu agir. Enquanto a tua igreja clama, papai, traz resposta. Enquanto a tua igreja ora, Senhor, trabalha. Vai, Senhor. Aramachandoreva, Senhor, toma os teus profetas agora. Toma, Senhor, as tuas profetisas agora. Recamana.
Senhor, entrega, entrega, entrega na mão de alguém agora o prado. Entrega, entrega, entrega. Repapá, se o Senhor te deu, não entrega. Não acabou. Se o Senhor te revelou alguma coisa, fala. Por aí, que já terminou. E que era o teu fim. Larraque, papai, amando você, pai. Terminou. Se enganou quem pensou que a história. Solta a mão do teu irmão e joga ela lá em cima. Se equivocou. Porque enquanto Gabriel canta e a tua mão tá levantada, eu vou mostrar. O renovo de Deus vai tomando crente aqui agora. Eu o Espírito Santo pensar, vai entregar o kit pra alguém agora. Pega. Valor, pega. Eu vou chegar pega, depois. Pega, só pra impressionar. Pega. Eu tô montando um contexto. Porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo. Não pense que morreu. Que a história acabou. Adora nessa bateria, meu filho. Adora nessa bateria, meu filho. Põe pra fora. Põe pra fora essa adoração. Vai. Põe pra fora, vai. Que é pra deixa Deus tomar os vasos. Mas Deus está dizendo: ainda existe vida lá, ainda tem vida sim. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você: existe vida sim, vai voltar a viver. Existe vida aí. Pra quem achou que terminou, eu vou deixar pensar que o projeto falhou. Eu vou chegar depois de propósito. De... Eu tô montando um contexto porque eu quero. Eu já lhe aviso logo. Não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar, pra operar, pra operar. Recebe, recebe, recebe. Deus está renovando o crente aqui, eu tenho certeza. Vai ficar me olhando ou vai entrar na guerra, meu filho? Vai! Ainda tem vida vai. Aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você: existe vida aí. Vai voltar, vai voltar. Vai voltar, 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 vai voltar. Jesus chegou, a última palavra é dele. Tem vida, vai voltar, vai voltar, vai voltar, vai voltar, vai voltar. Recebe a glória de Deus aí. Recebe a glória de Deus aí. Eu já entrego, mas levanta a sua mão agora comigo, quem pode. Se puder levantar as duas, levanta. Ria pra maia. Ria cai, me andéria vai. Que próxima! Mindrício que de mim te face. Bem com deripe, camandrécia. Assim diz o Senhor. Ria rabara manterequeia. Eu estou entrando em causa. Rimianandeciteuia. Em família, siria carabianaia. Que Satanás se levantou para dizer: eu vou separar. Eu vou destruir. O divórcio está assinado. A sentença está feita. O menino não volta. A família morreu. Mas assim diz o Senhor, que fez o céu, a terra e toda a sua plenitude. O